Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, pelo amor de Deus, mano, deixa teu like, se inscreve no canal aqui embaixo, mano, que vocês não vão se arrepender. A gente tá chegando aos 19 mil inscritos e na moral, tá foda bagarai, beleza? Vai por mim, mano, são mais de 1.300 vídeos e eu duvido que tu não goste, né? Então, vem fazer parte dessa família e me segue no Instagram, arroba Rafa Nunes com SZ, que tá tudo na descrição, mano, inclusive link da Famil Nunes. Se tu não achar, comenta aqui que a gente te passa, é nóis? Enfim, hoje a gente tá aqui com Voice Makers, como vai ser o Homem-Aranha 3 do MCU, né? Do universo cinematográfico da Marvel, o Aranha-Verso. Então, me pediram muito, mano. Nossa, reage a eles, reage aos Voice Makers, eu tô aqui pra reagir a eles. Então, tu tem que deixar muito like. Na moral, deixa muito like mesmo, porque vocês me incomodaram, eu tô trazendo isso. Que brabo, né, mano? Mas enfim, então bora pra tela de react. Então, vamos lá. E aí, cara, ele se jogou no meio do simbionte. Pera aí, mano, deixa eu só fazer um bagulho muito importante, né, gente? Ajustar a tela, né, gente? A gente tem que ajustar a tela, agora sim, mano. Quando tá aqui a bomba. Sabia que ele era meio burro. É, coitado. Posso ficar já com era. Isso? Gente, tem Homem-Aranha pra todo mundo! Se vier um de cada vez, eu tiro uma selfie com cada um de vocês! Passa o sangue! Ué! Ué! Puxaram ele, ó, um de cada, mano. Eu preciso seguir o legado do Sr. Stark! Vou fazer mais uma armadura aqui, rapidão. Ai, que chato! Eu errei a cor da luva! Ai, é tão difícil ser o novo Homem de Ferro, Sr. Stark! Ai, eu errei a cor da luva! Que difícil! Que vida difícil! Sr. Stark, me perdoe! Sr. Stark! Senhores, estou trazendo vocês aqui, pois as dimensões estão colidindo! Precisamos da ajuda de todos vocês! Homens Aranhas! E menino Aranha de Ferro, estagiário! Oi, tio estranho! Não te dê essa moral não, moleque! Cala a boca! Carai! Então, tá dizendo que todos nós somos, sabe, a mesma pessoa? Sim, o... sabe... Pepe. Peter Parker? Ah, é, somos... Caralho! Que isso, garoto? Entregou nossa identidade secreta. Identidade secreta? Que é isso? A galera aqui precisava saber o nosso nome. O tio já sabe, pô. E o resto da galera? Eles também sabem. Agora. Que porra é essa, moleque? Tu entregou eles nossa identidade agora. Sem mais nem menos? Só pode ser brincadeira. Aff, gente, parece até que eu cometi um erro terrível, nossa. Pra que esse negócio de identidade secreta? Vocês são tão... tiozão. Sem ofensa. Precisamos manter uma identidade secreta pra proteger as pessoas que amamos. Oxe, de quê? Dos vilões. Dezenas e centenas de inimigos que temos. Ah, os meus sempre sabem quem eu sou. Nunca foram atrás de quem eu amo. Eles são burros, então. É meio óbvio, né? Eles vão querer ferir quem você ama pra poder te atingir. Tipo a senhorinha que vive com você. Que senhorinha? Aquela mulher... Te amei. Que não podemos dizer o nome... Te amei? Ai, caralho! Ah, te amei sabe se cuidar, ela tá muito bem, tá saindo até com rap. Peraí, quê? Ela não é uma senhora de idade que precisa de todo amor e cuidado? Não, ela tá bem inteira, na verdade. Meus amigos têm até crush nela. Gente, que horror! Como assim, cara? Você tá dizendo que ela já tá saindo com alguém, mas o tio Ben, ela já superou? Quem? Quem o quê? Quem, ué? Quem? Quem é? Quem é quem? Que quem? Esse aí que tu falou, tio Bento, sei lá. Eu o quê, moleque? Tio Ben, porra! Se somos a mesma pessoa, então você com certeza teve o tio Ben. Uma figura paterna que lhe ensinou tudo sobre integridade, respeito, responsabilidade, dever, sobre como ser um homem. Ah, muito bom. Sim. Eu tenho sim. Ah. Senhor Stark. O senhor Stark. Quem? Quem o quê? Que o quê? Quem é esse? Quem? O que tu falou? Quem? Quem tu disse? Senhor Stark? É, quem é esse cara? Ah, o Senhor Stark. É um homem incrível. Me ensinou muito sobre ser um herói. Responsabilidade, deveres, integridade. É minha grande inspiração. Sim. Tio Ben. Que tio Bento, mano? Nem sei quem é esse velho. Tio Ben. Cara, ah, muito não, bom, mano. Tira o uniforme que a gente vai cair na porrada é agora. Não posso. Eu não sou nada sem uniforme. Como é que é? Ah, moleque. Então você se fudeu. Homem-Aranha Carnaval? Homem-Aranha Flamenguista? Homem-Aranha Simbionte? Que porra é essa, menor? Quantos uniformes você tem? Ah,
Atualmente, mais de 10. Caraca, e você fez todos sozinho? Como você conseguiu essa tecnologia e montou todo o design e característica dessas roupas? Deve ter passado meses e quebrado a cabeça pra cada uma delas. Além da grana, né? Deve ter quebrado todos os seus cofrinhos de porquinho pra catar as moedas e comprar, né? Na verdade, eu só imprimi tudo na impressora 3D do Sr. Stark. Que vida fácil. Eu só imprimi tudo. Garoto, com o que você trabalha? Eu não trabalho. Ué, mas como você sustenta a casa e a Tia May? Ah, na verdade, o Sr. Stark mantém a gente com o dinheiro da indústria. A gente não tem problemas financeiros, graças a Deus. Nem fodendo! Tá, e seus inimigos? Eles não te odeiam nem nada? Ah, tem o Abutre. Certo, ele te odeia. Na verdade, ele era indignado com o Sr. Stark porque ele cortou as paradas lá da empresa de limpeza dele. Como assim? Mas tem um mistério também. Ele te odeia pra caralho? É, na verdade, ele tinha raiva do Sr. Stark porque ele zoou a tecnologia dele. Mas que porra? Era tudo o Sr. Stark. Tá de sacanagem. Mas tem o Thanos e seus capangas. Eu dei a ideia que matou o Foz de Ébano, o capanga mais poderoso dele. Peraí! Você, de propósito, matou... alguém? É, a ideia foi minha. Era um alienígena. Uau, mas ele não era um ser vivo? Não tinha consciência e tal? Até tinha, mas ele era do mal, né? Não, mano. Caralho, Homem-Aranha não mata, porra! Caralho, velho, esse moleque é louco! Putz, então nem vou falar do modo da armadura. O morte súbita. É o quê? Oi? Bem... Voicemakers, mano, muito bom, velho. Muito bom. Cara, eles botaram várias indagações ali, que tipo, mano, coisa que o Homem-Aranha não faz, tá ligado? Tipo, o Homem-Aranha não mata, o Homem-Aranha do Tom Holland não tem o Tio Ben, ele tem a figura paterna que é o Sr. Stark, né? Então, mano, eles trabalharam muito bem nesse roteirozinho aí. E parabéns, mano, parabéns pro Voicemakers, ficou sensacional. Deu pra dar umas boas risadas, principalmente quem tá antenado nos Homem-Aranha, né, mano? Então, se não tá antenado, me desculpa, mas eu entendi todas as referências, né? Eu entendi essa referência. Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado, então deixa muito like. Valeu, falou e fui!